Puxa, como eu gostaria de enfrentar um sujeito desse. Mas como é que eu vou poder ir até lá? O problema, como sempre, é dinheiro. Leio o Clarim! O Clarim, é isso? Ridículo! O que faz um guri como você pensar que poderá ao menos chegar perto do camaleão? Mas, senhor Jaime... Suponha que o Pedro consiga as fotos do camaleão. Esse garoto? Ah, nem tem chance. Espere, pense só na circulação. Oh, já posso até ver. J. Jonas Jaime, o destemido editor do Clarim, prende a nação com as primeiras fotografias do notório homem camaleão. Pedro, pensando melhor... Laboratório de Pesquisas em Réptil. Bem, como eu sempre digo, a primeira coisa a fazer para enfrentar um camaleão é consultar um entendido. Olha só o tamanho disso. Mas antes, vou entrevistar o doutor. Ele nunca chegará ao laboratório do doutor. Eu mesmo cuidarei disso. Oh, meus sensores estão vibrando. Estão me observando. Eu não gosto disso. Quieto demais. Meus sensores indicam que... Que é mais duro do que eu pensava. Vou me aconselhar com o doutor antes de enfrentar esse bicho de novo. Ah, eu tenho que impedi-lo antes que ele arruine os meus planos. Ei, eu conheço você. Você é o Aranha. Isso mesmo? E quem é você? Eu sou Billy Connor. É por acaso parente do Dr. Connor? Ele é meu pai, mas não encontrará ele aqui. Ele foi embora. Ele foi embora. E mamãe está chorando há muito tempo. Talvez seja melhor eu conversar com sua mãe.